Hoje em dia, muitos avanços e facilidades estão na ponta dos nossos dedos, inclusive participar das eleições. Por isso, fique de olho na biometria. Com ela, o processo eleitoral ganha ainda mais segurança. Para saber mais, acesse o site do TRE do seu estado ou procure um cartório eleitoral. Identificação biométrica. A nossa democracia tem as suas digitais. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Você ouve Band News FM. Informação o tempo todo. Quatro horas, dois minutos. Muito boa tarde para você, ligada, sintonizado na Band News FM. Eu, Fábio França, tô por aqui. Vamos juntos, hein? Até às 5 horas da tarde, sempre atualizando os principais destaques de hoje, quinta-feira, 4 de abril de 2024. Os dois presos recapturados hoje, 50 dias depois de fugirem da Penitenciária Federal de Mossoró, no oeste do Rio Grande do Norte, vão voltar para a cidade potiguar. Rogério da Silva Mendonça e Deibson Cabral Nascimento, ligados ao Comando Vermelho, foram localizados em Marabá, no sudeste do Pará. Segundo o ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, a dupla tentava deixar o Brasil e foi detida em ação conjunta da Polícia Federal e da Polícia Rodoviária Federal. Outras quatro pessoas também foram presas hoje por estarem dando cobertura a esses criminosos. A fuga de Mossoró foi a primeira da história do sistema penitenciário federal. Daqui a pouquinho a gente traz mais informações para você a respeito desse assunto. Nos outros destaques, o presidente da Petrobras, Jean Paul Prats, deve conversar amanhã com o presidente Lula após pedir uma reunião definitiva para tratar da permanência dele na estatal. O encontro foi solicitado por Prats, segundo a colunista da Band News FM, Mônica Bergamo. O presidente da Petrobras quer falar sobre as críticas que vem recebendo de diversos setores, incluindo de membros do governo, e não descarta pedir demissão. Para continuar no cargo, ele espera receber o apoio público do presidente Lula. O nome de Aloísio Mercadante, atual presidente do BNDES, já aparece como um dos cotados para assumir a Petrobras. E o presidente Lula cumpre agenda em Pernambuco. Quem tem as informações para a gente é a Sueli Brito. O presidente Lula participa daqui a pouco da cerimônia de inauguração de uma fábrica de medicamentos para o tratamento de hemofilia da Hemobras, que é a empresa brasileira de hemoderivados e biotecnologia, em Goiânia, Pernambuco. A ministra da Saúde, Nísia Trindade, e a governadora do estado de Pernambuco, Raquel Lira, também participarão. Pela manhã, o presidente participou de uma cerimônia de inauguração da estação elevatória de água bruta de Ipojuca, distrito de Arco Verde, e também do trecho Belo Jardim Caruaru, da adutora do Agreste de Pernambuco. Esse projeto faz parte das obras do Programa de Aceleração de Crescimento, do PAC, e vai beneficiar 615 mil pessoas com abastecimento de água na transposição do Rio São Francisco. Os Yanomamis de 9 aldeias estão contaminados por mercúrio. Destaque de Maurício Max. Uma pesquisa realizada pela Fiocruz indica que a contaminação por mercúrio afeta quase toda a população de 9 aldeias Yanomami em Roraima. Os resultados divulgados nesta quinta-feira foram obtidos a partir da análise de amostras de cabelos colhidas em outubro de 2022. Ao todo, foram examinadas 287 amostras de pessoas de variadas faixas etárias, incluindo crianças e idosos. Em 84% delas, foram encontrados níveis de mercúrio acima do ideal. Os pesquisadores apontam que os maiores níveis foram detectados em indígenas que vivem nas aldeias mais próximas aos garimpos ilegais. O julgamento do homem acusado de assassinar o tesoureiro do PT no Paraná é adiado. Detalhes com a Vanessa Fontanella. Foi remarcado para o dia 2 de maio o júri popular do ex-policial penal Jorge Guaranho, acusado de matar a tiros o guarda municipal e tesoureiro do PT, Marcelo Arruda. O julgamento desta quinta-feira foi suspenso após a defesa abandonar o plenário 50 minutos após o início da sessão.
Os advogados afirmaram em nota que a medida foi adotada para garantir a ampla defesa. O réu responde por homicídio doloso duplamente qualificado por motivo fútil e perigo comum, já que os disparos foram feitos em um salão e poderiam ter acertado outras pessoas. No Rio Grande do Sul, duas acusadas de assassinar uma criança são julgadas. Quem tem as informações agora pra gente é o Juan Romero. Júri que acontece nesse exato momento na cidade de Tramandaí, no litoral norte gaúcho. Agora, o policial militar Ícaro dos Santos Pereira é a terceira das 9 testemunhas a depor. O garoto, Miguel, de 7 anos, foi morto em Imbé, cidade vizinha Tramandaí, no dia 29 de julho de 2021, pela mãe Yasmin Vaz dos Santos e pela madrasta Bruna Natiele Porto da Rosa. Yasmin confessou o crime na época. As duas foram denunciadas por homicídio triplamente qualificado, tortura e ocultação de cadáver, já que colocaram o corpo do garoto em uma mala e jogaram em um rio. Na época do crime, elas chegaram a procurar a polícia para registrar o desaparecimento da criança antes de todo o crime ser descoberto. A expectativa é de que o júri termine amanhã à noite. A defesa das duas réis espera reduzir as penas, livrando elas de algumas acusações, Fábio. Tem destaque do futebol agora aqui na Band News FM, Libertadores da América, Lucas Belotti. Dois dos 7 brasileiros que fazem parte da Libertadores da América ainda jogaram na primeira rodada. O Atlético Mineiro entra em campo hoje contra o Caracas, na Venezuela, e o Tricolor São Paulo enfrenta o Talleres de Córdoba, na Argentina. Times brasileiros ainda buscando a primeira vitória do país na Copa Libertadores da América. Ontem, Palmeiras e Fluminense empataram na estreia e o Botafogo perdeu para o Júnior Barranquilla. Na terça-feira, o Flamengo já havia empatado e o Grêmio perdido. Portanto, nenhum brasileiro venceu. Isso pode mudar hoje com o Atlético Mineiro e o São Paulo. O jogo do Tricolor tem transmissão da Band News FM a partir das 8h40, com narração de Silva Júnior e comentário de André Coutinho. News. Tempo. Muitas nuvens carregadas ainda nessas próximas horas, concentradas sobre os extremos do país. Ainda temos muita chuva e com risco de temporal, o tempo segue bem coberto, nublado, pelo interior do Rio Grande do Sul. E conforme a nova frente fria vai se formando, as instabilidades também ganham força em Porto Alegre. Quinta-feira que termina com condição de pancadas fortes. Não tem chuva prevista para a maior parte de Santa Catarina e do Paraná, mas em Chapecó e até mesmo no extremo sul catarinense podem ocorrer algumas pancadas mais localizadas devido ao aumento de umidade. Agora no Nordeste, a gente começou a quinta com muitas nuvens carregadas concentradas entre Piauí, Pernambuco, Bahia, e a tendência ainda é de mais chuva até o fim do dia. Em Salvador, o risco de pancadas fortes aumenta, tem condição para chuva forte também em São Luís e Fortaleza. E atenção voltada até mesmo para Maceió e Recife. Já no norte do país, condição para temporal em Manaus, Belém e Macapá. E chuva forte, que ainda pode acontecer nessas próximas horas em Brasília e Cuiabá, no estado de Mato Grosso. Stephanie Toso, da Climatempo. Quatro horas 9 minutos, como eu prometi no comecinho do jornal, a gente volta a destacar, volta a falar agora a respeito dos fujões de Mossoró, hein? Os caras estavam a 1.600 quilômetros de distância do local da fuga. O Rafael Procópio está em Brasília, do Rafael até mim, aqui tem menos do que isso, bem menos do que 1.600 quilômetros. E os caras fugiram e estavam em Marabá, no Pará, a 1.600 quilômetros de Mossoró. Rafael Procópio acompanhou, inclusive, agora o pronunciamento do ministro da Justiça, falou sobre o assunto e traz mais destaques para a gente. Rafael, boa tarde. É isso, Fábio. Boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham. Eles foram presos aí no comecinho da tarde, por volta de 1h30 da tarde, ali próximo da região de Marabá, no estado do Pará, no final da BR-222. E segundo aí o que a gente descobriu agora há pouco, tanto com o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, quanto com o diretor-geral da Polícia Federal, Andrei Rodrigues, que participou desse pronunciamento, foi que, ao final, a primeira parte dessa
de toda essa operação que culminou com a prisão dessas, com a recaptura dessas duas pessoas, ela teria uma primeira parte na manhã de hoje, mas não foi possível por conta de diversas condições, e só foi possível que prender, recapturar essas duas pessoas e prender outras quatro que estavam auxiliando aí, o segundo ministro Ricardo Lewandowski, num verdadeiro comboio do crime no começo da tarde. Inclusive, durante o momento da prisão, que foi efetuada numa ponte ali perto da região de Marabá, de um lado Polícia Federal, do outro lado Polícia Rodoviária Federal, uma dessas pessoas aí estava portando, inclusive, um fuzil, mas mesmo assim, com essa situação que a gente pode até imaginar como adversa aí para as forças de segurança, nenhum tiro, nenhuma pessoa foi ferida durante essa situação. Como você bem disse, Fábio, 1.600 quilômetros de Mossoró até a região de Marabá, e como o próprio ministro Ricardo Lewandowski falou, muito possivelmente houve a ajuda de pessoas que foram cooptadas, moradores das regiões que eles passaram podem ter sido cooptados pelo crime organizado para ajudar essas pessoas, e sim, eles acreditam, não disseram ainda, por conta de toda a investigação que acontece, que tipo de organização criminosa ajudou, porque essas investigações ainda estão em curso, mas está bem claro aí, segundo o Ministério da Justiça e a Polícia Federal, que houve sim a participação de agentes de organizações criminosas na ajuda dessas duas pessoas que fugiram pela primeira vez de penitenciárias federais aqui no nosso país. E sim, eles estavam para sair do Brasil. Não foi detalhado ainda para que lugar eles poderiam sair, para que país eles poderiam ir, mas sim que essa era a intenção desses dois fujões, como você disse, Fábio, de saírem sim do Brasil. A gente vai ouvir alguns dos trechinhos aí desse pronunciamento barra coletiva de imprensa que a gente acompanhou aqui em Brasília, no Ministério da Justiça, e a primeira fala é do ministro Ricardo Lewandowski falando um pouco sobre a mudança de estratégia, lembrando que foram 50 dias aí para, desde a fuga até a recaptura, falando um pouquinho da mudança de estratégia, todas as questões sobre o raio de investigação e também o momento da prisão, um pouquinho que eu já detalhei, mas a gente vai ouvir agora melhor com o ministro Ricardo Lewandowski. A mudança de estratégia consistiu em sairmos da busca física, por assim dizer, e trabalhar a partir da inteligência, sobretudo a partir do inquérito aberto pela Polícia Federal de Mossoró. E esta mudança de estratégia foi bem sucedida, porque a partir do momento em que as forças de segurança, mas sobretudo a Polícia Federal, soube que não estavam mais no local os dois fugitivos, eles os monitoraram permanentemente até que pudessem ser localizados neste local, nas proximidades de Marabá, e onde foram presos numa ponte. Fábio, só voltando aqui para o contexto, foram 6 pessoas presas na tarde de hoje lá no estado do Pará. Os dois que eram fugitivos e 4 pessoas que estavam ajudando. No total, desde a fuga lá no dia 14 de fevereiro até hoje, foram 14 pessoas presas por envolvimento aí em ajuda na fuga dessas duas pessoas que estavam que tinham essa intenção de sair do nosso país para efetuar, de fato, a fuga com completo sucesso. E como a gente já trouxe algumas vezes, são 50 dias, do dia 14 de fevereiro até o dia 4 de abril de 2024, que essas duas pessoas fugiram da penitenciária federal de Mossoró. A gente vai ouvir novamente o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, falando sobre esse tempo, sobre todo esse prazo. Ele que considerou que, mesmo que possa soar estranho para a gente, 50 dias aí de demora na recaptura dessas duas pessoas, que foi um prazo interessante, foi um prazo dentro do habitual para o que pensava as forças, para o que pensam as forças as forças policiais do nosso país. Vamos acompanhar. O que é importante dizer, que me parece que é um prazo razoável de 50 dias, é um prazo, diria que segue os paradigmas internacionais de localização de fugitivos de penitenciárias, ou seja, não chegamos a 2 meses, num país de dimensões continentais, o local onde eles se refugiaram era um local de matas, de caatingas. A busca pela recaptura foi prejudicada, sobretudo por intensas chuvas naquela época, naquele momento em que estávamos atrás desses dois fugitivos, e realmente a área imensa. Fizemos todos os esforços possíveis, primeiro reunindo as forças de segurança disponíveis, depois um trabalho de inteligência que, a meu ver, acabou com muito êxito, bem sucedido, dentro de um prazo que eu diria bastante razoável.
Bom, Fábio, dentro desses 50 dias participaram diversas forças aí policiais nesta recaptura. Além da Polícia Federal, além da Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Penitenciária Federal, a Força Nacional e agentes da Polícia Civil de estados como Pernambuco, Piauí, Paraíba, Rio Grande do Norte e Ceará, estados para onde essas pessoas poderiam ter ido depois da fuga da penitenciária de Mossoró. É importante a gente ressaltar também que o inquérito ainda está aberto. Toda essa questão das pessoas que ajudaram nessa fuga, a importância dessas pessoas que estavam fugindo da Penitenciária Federal de Mossoró, ainda estão sendo apuradas e como os próprios envolvidos aí nessa coletiva falaram, o ministro Lewandowski e o diretor-geral da Polícia Federal, que sim, existe bastante aí um envolvimento, dedo de organizações criminosas, eles só não detalharam quais organizações criminosas ajudaram, mas sim, elas estavam presentes nessa fuga aí de 50 dias da Penitenciária Federal de Mossoró, Fábio. Muito bem, Rafael Procópio, trazendo todas as informações de Brasília, inclusive com as declarações importantes. O ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski. Então, os dois fujões foram capturados hoje em Marabá e voltarão para o Presídio Federal de Mossoró. Rafael, bom trabalho por aí. Obrigado. Abraço, Fábio. Até mais. Valeu. 4h16, vamos a Salvador agora. A Lara Cursino está na linha com a gente, porque uma investigação da Polícia Federal, não é, Lara, encontrou indícios de ligação do ex-governador Rui Costa com umas compras esquisitas de respiradores na Bahia. Enfim, esse é o contexto da história. E hoje o presidente Lula, na agenda que cumpre em Pernambuco, falou um pouco sobre isso, mas elogiou demais o Rui Costa, disse que, para ele, o ministro da Casa Civil é como se fosse quase como um primeiro-ministro. E aí você vai explicar tudo para a gente, Lara. Boa tarde para você. Boa tarde, Fábio, para quem está ouvindo a gente também. Pois é, o presidente Lula aproveitou, né, a agenda para exaltar o ministro da Casa Civil, Rui Costa, que estava lá presente naquele evento, um dia depois de se tornar público que uma investigação da Polícia Federal encontrou indícios que ligam o ex-governador da Bahia a irregularidades em contratos de R$ 48 milhões de reais na compra de respiradores durante a pandemia. Sem citar o caso, Lula fez elogios de fato a Rui hoje, né, encheu de elogios durante a inauguração do novo trecho da transposição do Rio São Francisco no município de Arco Verde, em Pernambuco. Vamos ouvir. Tem um conjunto de ministros muito competentes. Esse aqui, que é o chefe da Casa Civil, é como se fosse o primeiro-ministro Rui Costa. Foi governador da Bahia 8 anos, foi chefe de gabinete da Casa Civil do Jacques Wagner e agora é o meu ministro, chefe da Casa Civil. É o cara que mais atende a Raquel com os pedidos dela lá em Brasília. À época da compra, Rui era governador da Bahia, né, e foi citado em delação premiada de uma empresária responsável por esse negócio que devolveu 10 milhões de reais aos cofres públicos. Os respiradores nunca foram entregues e os valores que foram pagos adiantados, né, não foram também devolvidos. Em nota, a Band News FM, Rui Costa negou todas as acusações e disse, inclusive, que foi ele, como governador, que determinou as investigações sobre esse caso. O pagamento adiantado, segundo o próprio Rui, era a condição do mercado vigente para que aquela compra dos respiradores, que eram tão importantes durante a pandemia, fosse realizada. Volto contigo, Fábio. Obrigado, Lara. Bom trabalho. 4h19. XP e Álvares e Marçal apresentam Legends in Town, um dos eventos mais exclusivos da América Latina. Em sua edição de estreia, o Legends in Town contará com Oprah Winfrey, falando pela primeira vez em um evento no Brasil. Uma das mulheres mais influentes do mundo, Oprah irá falar sobre liderança feminina, diversidade, empreendedorismo e muito mais. Dia 10 de abril no WTC em São Paulo. Ingressos limitados, não perca essa chance. Acesse simpla.com.br e adquira o seu. Mídia oficial Band News FM. O Teatro Bradesco apresenta Os Quatro Amigos com o show Fila de Piadas, às segundas-feiras, dias 13 e 20 de abril, Fábio Rabin, no show Ladeira Abaixo. De 13 a 21 de abril, a ópera O Barbeiro de Sevilha. Dia 24 de abril, Gil Lisboa e Vitor Sarro em Uma Noite de Comédia. E de 26 de abril a 5 de maio, Shen Yun Performing Arts. Mais informações em teatrobradesco.com.br. Ingressos em uhu.com.
Você já conhece o Lelis Fattoria? Esse é o meu restaurante favorito, porque tem pratos deliciosos, grandes e que serve a família toda. A decoração é bem italiana mesmo. O atendimento é ótimo. Noites com música ao vivo é uma delícia. O Lelis fica nos Jardins, na Rua Bela Sintra, 1849. Reservas e delivery é no 3064-2727. É Vero, é Lelis. Quer saber o que está rolando no mundo das artes visuais? Você não pode perder a próxima edição da SP Arte, a feira de arte e design mais importante do país. O evento, que completa 20 anos, reúne as principais galerias de arte e estúdios de design e apresenta o melhor da arte brasileira e internacional num só lugar. O evento acontece de 3 a 7 de abril no Pavilhão da Bienal e os ingressos estão à venda em sp-arte.com. Garanta agora o seu. Apoio Instituto Bandeirantes. Quatro horas 21 minutos, tem mensagem chegando aqui pelo WhatsApp da Band News FM no 999-592-100. Tem mensagem de áudio, vamos ouvir. Tem um carro pegando fogo aqui na Coronel Zezé Fredo, na altura do número 2700, um Fiesta, pegou fogo aqui no meio da avenida. Acho que o pessoal tentaram apagar o fogo com o extintor, mas não foi possível. Obrigado pela mensagem. Só repete seu nome, amigo. Boa tarde, Band News. Boa tarde. Aqui é o Manuel, motorista de aplicativo. Manuel, então, motorista de aplicativo. Tá passando ali pela Zona Norte, então ele mandou essa mensagem importante para quem tá na região, tá? Atenção, Avenida Coronel César Fredo Fagundes, altura do 2700, tem um carro pegando fogo por lá. Então a confusão tá grande, tá? O congestionamento já existe no local, então muita atenção para você que passa aí pela região. Obrigado, Manuel, bom trabalho para você. 4 horas 22 minutos, a cidade de São Paulo começa a vacinar contra a dengue crianças e adolescentes de 10 a 14 anos em 11 postos de saúde, hein? De acordo com as diretrizes do Programa Nacional de Imunizações. Então atenção, AMA UBS Águia de Aia, tá vacinando contra a dengue crianças e adolescentes, UBS Itaquera, UBS Parada 15 de novembro, URSS Conjunto E Carvalho, tudo na Zona Leste, tá? UBS Vila Carmosina, ali na UBS Vila Nossa Senhora Aparecida, também tem vacinação contra a dengue. Na UBS Vila Ramos, também. Na UBS Vila Regina, na Vila Santana, na AMA UBS Vila Piauí e na UBS Vila Jaguara, Zona Oeste. Né? Segundo a Secretaria Estadual da Saúde, por determinação do Ministério da Saúde, 7.940 doses da vacina contra a dengue, disponibilizadas pelos 11 municípios da região do Alto Tietê e que vencerão no dia 30 de abril, foram remanejadas para a capital paulista. Então houve esse remanejamento porque as vacinas estavam lá e não tinham saída, né? Pouca gente se vacinando. Então, gente, morador da cidade de São Paulo, dessas regiões, levem as crianças e os adolescentes para se vacinar, tá bom? De 10 a 14 anos, nesses 11 postos. A gente vai repetir a informação durante todo dia, toda tarde aqui na Band News FM. Daqui a pouco no Band News São Paulo, segunda edição, também mais detalhes sobre isso. É importante, tá? A vacinação está baixa ainda. O índice de vacinação contra a dengue está muito baixo, até por isso o Ministério da Saúde foi obrigado a remanejar algumas doses que iriam vencer e foram remanejadas para cidades que não tinham sido ainda contempladas com essas doses. 4 horas 24 minutos. Band News FM. Oi, sou eu, Juliana Paz, para dizer que qualquer um de nós pode ter aquele dia de sorte, não é? Mas com o Atacadão, em vez de um dia só, você pode ter um mês inteiro. Promoção Parceirão na Sorte, nos 62 anos do Atacadão. Concorra a R$62 mil por dia e a mais de R$300 mil em várias compras. E no final, a mais 10 prêmios de R$100 mil. Com o aplicativo Atacadão, as suas chances dobram. Cadastre seus códigos promocionais em aniversarioatacadão.com.br e participe. Atacadão, lugar de comprar barato. Consulte o regulamento completo no site.
Já imaginou ter uma conta pensada para acelerar seu negócio? Ela existe, é a Conta Stone. Com ela, dá para vender de todos os jeitos, cartão, Pix, boleto, e todas as vendas ficam registradas automaticamente no app para você não perder tempo contando lotinha. Se precisar acelerar ainda mais seu negócio, a Stone ainda tem um empréstimo que você paga no ritmo das suas vendas. Com uma conta assim, você sai na frente. Baixe o app, confira todas as condições e abra a sua. Stone, um novo modo de botar o seu negócio para girar. Se você tem uma dívida do FIES, faça como a Gleiciana, moradora do Distrito Federal. Renegocie sua dívida pelo aplicativo do seu banco. Eu sou a única dos meus irmãos que conseguiu fazer faculdade. O FIES significou a realização de um sonho. Não consegui conciliar os estudos, o trabalho e os cuidados com a minha filha. Então não consegui pagar as prestações. E agora eu posso continuar investindo na minha família e no meu negócio com muito mais tranquilidade. Para ajudar mais de 1 milhão de brasileiros endividados com o FIES, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o Desenrola FIES, que concede descontos de até 99% no saldo devedor. Faça uma simulação pelo aplicativo do Banco do Brasil ou da Caixa. Juntos, vamos reconstruir o seu futuro. Ministério da Educação. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Quatro horas 27 minutos, a gente continua com a atualização dos principais destaques desta quinta-feira, 4 de abril de 2024. A Guiana classifica a decisão da Venezuela de tornar o território de Essequibo uma província do país como uma violação flagrante dos princípios mais fundamentais do direito internacional. A lei que cria o Estado venezuelano da Guiana Essequiba foi assinada ontem por Nicolás Maduro. Território é rico em petróleo e alvo de uma disputa de mais de 100 anos. Em comunicado, o governo da Guiana também diz que não vai permitir a anexação de Essequibo à Venezuela. O governo Lula promete um programa para vender passagens aéreas mais baratas. Ainda em abril, a gente volta a Brasília, ele está por aqui de novo. Rafael Procópio. O ministro de Portos e Aeroportos, Silvio Costa Filho, disse que o programa Voa Brasil começa a operar ainda neste mês. A iniciativa tem como premissa vender passagens aéreas a R$ 200,00 e foi anunciada no ano passado pelo antigo ministro da pasta, Márcio França. A medida tinha previsão de lançamento para janeiro deste ano, o que não aconteceu. O programa Voa Brasil vai ofertar 5 milhões de passagens a R$ 200,00 para um público definido. Aproximadamente 22 milhões de brasileiros poderão participar, sendo 21 milhões de aposentados do INSS que ganham até 2 salários mínimos, além de 700 mil alunos do ProUni. O anúncio de Costa Filho foi feito durante a participação no evento de lançamento do programa Asas para Todos, promovido pela Agência Nacional de Aviação Civil e pelo Ministério de Portos e Aeroportos. O julgamento que pode cassar o mandato do senador Jorge Seif, do PL de Santa Catarina, é suspenso depois da leitura do relatório. A gente continua em Brasília agora com Márcio Rocha. O Tribunal Superior Eleitoral só deve voltar a julgar o senador Jorge Seif, do Partido Liberal de Santa Catarina, no dia 16 deste mês. O presidente do TSE, o ministro Alexandre de Moraes, decidiu suspender o julgamento do parlamentar devido ao horário. Antes, foi feita a leitura do relatório do ministro Floriano de Azevedo Marques, além das sustentações orais dos advogados. Jorge Seif é suspeito de abuso de poder econômico durante as eleições de 2022. Caso a corte decida pela cassação, ele pode perder o mandato e até abrir um processo de novas eleições em Santa Catarina para definir um substituto. A promotoria da Bahia vai apurar a denúncia de abandono de máquinas agrícolas no estado. Manchete de Júlio Rodrigues. Após uma denúncia de abandono de equipamentos agrícolas e ônibus escolares por parte do governo estadual, o Ministério Público da Bahia é acionado para acompanhar o caso. As máquinas estão em um terreno que pertence à CAR, Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional, órgão vinculado ao governo do estado. A denúncia foi protocolada pelo deputado estadual Leandro de Jesus, do PL. Em nota, o governo da Bahia informou que os equipamentos foram adquiridos em 2023 por meio de recursos de emendas parlamentares e que as entregas estão programadas para este mês. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária volta a proibir o álcool líquido 70%. Informações agora com a Gabriela Oliveira.
Será retirado de comercialização após o dia 30 de abril o álcool líquido 70%. Segundo a Anvisa, o prazo da última autorização do produto expirou em dezembro de 2023. A venda foi somente autorizada no período da pandemia de Covid-19. O produto já havia sido proibido em 2002 devido ao grande número de acidentes registrados. Vale ressaltar que a venda do álcool líquido 70% em gel continua liberada. Campeonato Carioca, na Band News FM. Oferecimento Caixa, é por você, é por todo o Brasil. Destaque agora do Guilherme Faria. Se confirmar a vantagem que tem diante do Nova Iguaçu no próximo domingo, o Flamengo vai conquistar mais um título carioca de forma invicta, o que não acontece desde 2017. O time comandado por Tite ainda não perdeu na competição e sofreu apenas um gol, justamente do Nova Iguaçu, ainda na Taça Guanabara. No jogo de ida da decisão, o time rubro-negro venceu a equipe da Baixada Fluminense por 3-0. Flamengo e Nova Iguaçu voltam a se enfrentar no próximo domingo, às 5 da tarde, no Maracanã. A TV Band, o Band Esportes e a Band News FM transmitem a decisão ao vivo. Ligaram do banco avisando que um motoboy vai buscar seu cartão bloqueado? Nem pensar! Isso é golpe! Isso é golpe! A Caixa não manda recolher seus cartões em casa e nem envia links por SMS. O golpe não avisa que é golpe. Acesse caixa.gov.br/segurança e saiba mais. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Quatro horas 32 minutos, a gente vai ao Rio de Janeiro agora conversar com o João Boeri. Teve uma operação hoje, não é, João? Da Polícia Federal. E a quadrilha é bem cara de pau, né? Porque os caras traficavam armas e diziam ali, de acordo com uma empresa de fachada, que utilizavam ali os produtos para empresas do ramo de cinema, né? Efeitos cinematográficos e tal. Onde vai a imaginação e a cara de pau desses bandidos, hein, João? Boa tarde para você. Ô, Fábio, eles diziam que eram armas não letais para efeitos de show de pirotecnia. Boa tarde para você, para os nossos amigos ouvintes aqui da Band News FM. Pois é, essa quadrilha que foi alvo, então, de uma operação da Polícia Federal hoje, quinta-feira, usava uma empresa do ramo de efeitos cinematográficos para realizar o tráfico de arma dos Estados Unidos para o Brasil. Ao todo, Fábio, foram expedidos 6 mandados de busca e apreensão, não só no Rio de Janeiro, mas também no Paraná. Aqui no Recreio dos Bandeirantes, na zona oeste da capital fluminense, 34 armas de fogo foram apreendidas. Já em um dos endereços de Curitiba, um homem foi preso em flagrante por ser responsável de um ponto de venda ilegal de acessórios de arma de fogo. No local, também foram apreendidos diversos materiais de apoio para armamento. São eles, olha só, 94 carregadores de alta capacidade, 12 kits de conversão de arma, 32 bandoleiras, 262 carregadores de pistola e 22 equipamentos para armamento de fuzil. Segundo as investigações, então, da Polícia Federal, os bandidos fingiam que essas armas eram de efeito não lesivo e destinadas, então, a shows de pirotecnia. Ainda de acordo com a Polícia Federal, os armamentos eram vendidos a traficantes e milicianos aqui do estado do Rio de Janeiro. Em janeiro, as autoridades dos Estados Unidos apreenderam em Miami uma grande quantidade de material bélico que estava prestes a vir ao Brasil. Naquela ocasião, foram apreendidos 261 carregadores de alta capacidade de guerra, dos quais milicianos e traficantes utilizavam para exercer domínio de território, além de munição de grosso calibre e 88 acessórios de conversão de armas de fogo, conhecidos como kit Rony, que dão mais precisão ao armamento. Esses investigados vão responder por tráfico internacional,
comércio ilegal de armas de fogo e associação criminosa. Então, cada vez mais essas quadrilhas, né, Fábio, se especializando, utilizando empresas de fachada para fazer esse transporte de arma de fogo dos Estados Unidos para o Brasil nesse tráfico, nesse caso, tráfico de armas. Fábio, mas, volto com você. Mas essa é demais, hein, João? Que imaginação. Não, isso aqui é para efeito pirotécnico. Não mata ninguém, não. Não é de verdade. É só para show de pirotecnia. É muita cara de pau e muita certeza de que não vai dar nada, né? Porque para descobrir é rapidinho, né? Basta investigar e foi o que foi feito, bem feito pela Polícia Federal, se deram mal. Obrigado, João. Bom trabalho para você. Valeu, meu amigo, igualmente. Valeu. R$ 4,36, um acordo vai reforçar o combate às farsas digitais nas próximas eleições, como a manipulação de vídeos. Tem que tomar muito cuidado nessas próximas eleições com isso, hein? O Tribunal Superior Eleitoral fechou uma parceria com a Polícia Federal e a Advocacia Geral da União. Os alvos são os conteúdos produzidos por deepfake, tecnologia capaz, por exemplo, de manipular a voz de famosos para enganar as pessoas. A preocupação do TSE é de que criminosos usem essa técnica para prejudicar o processo eleitoral. No ano passado, as fraudes com inteligência artificial cresceram mais de 800% no Brasil. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Alexandre de Moraes, afirma que a corte está preparada para combater essa prática. Não é possível que as redes sociais sejam instrumentalizadas, sejam capturadas para realizar uma verdadeira lavagem cerebral do mal nos eleitores e nas eleitoras. O Centro Integrado de Enfrentamento à Desinformação, que reúne os 27 tribunais regionais eleitorais, foi inaugurado em março. Agora, a Polícia Federal e a Advocacia Geral da União também vão integrar os trabalhos. Para as eleições deste ano, o TSE prevê a cassação do registro ou mandato do candidato que alterar conteúdos digitalmente. E as Big Techs vão ser responsabilizadas se não retirarem imediatamente do ar publicações antidemocráticas, racistas e de ódio. A Tegra tem o imóvel ideal para você morar, trabalhar ou investir. São apartamentos de 1 a 4 dormitórios, estúdios, salas comerciais, nos endereços mais estratégicos de São Paulo. Visite nossos showrooms e escolha a opção que mais combina com você. Aproveite condições especiais e feche o melhor negócio. Acesse tegraincorporadora.com.br e saiba mais. Tegra, imóveis com personalidade. O negócio é o seguinte, a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. No aniversário Pessolândia, são muitas ofertas para celebrar. Aqui tem tudo em utilidades domésticas e muito mais para toda a sua casa. E você pode pagar em até 10 vezes sem juros no seu cartão. Vá a uma de nossas lojas ou acesse pressolândia.com.br. A Secretaria Municipal de Cultura de São Paulo apresenta Festival Cultura de Boteco, 6 e 7 de abril, a partir do meio-dia, no Parque da Água Branca. Botecos tradicionais e shows gratuitos. Viabilização Promac, apoio Laticínios Aviação, patrocínio ex.com, realização Muda Cultural, SP Cultura de Boteco e Secretaria Municipal de Cultura. O estado de São Paulo já registra 205 mortes causadas por dengue em 2024, segundo os dados divulgados pela Secretaria Estadual da Saúde. Esses dados foram divulgados hoje. Outros 406 óbitos continuam em investigação. Os casos confirmados registrados chegam a 428.543. Desses todos, 493 são considerados casos graves. De acordo com a Secretaria Estadual da Saúde, a capital, a cidade de São Paulo, registra 33 óbitos pela doença
e outros 26 estão ainda em investigação. Isso só na cidade de São Paulo. 33 mortes registradas, 96 ainda em investigação. No estado inteiro, já são 205 mortes e outros 406 óbitos estão sendo investigados para ver se tem ou não relação de fato com a doença. 4h40, tem mensagem chegando aqui pelo WhatsApp da Band News FM. Quem manda para cá no 999-592-100 é o Robson. Coisa tá feia no corredor norte-sul, hein? Na 23 de maio tá tudo travado, mas tá travadaço no sentido da marginal. Ali, passando pelo Ibirapuera, tá muito, muito ruim. No sentido do sul da cidade também tá ruim. Mas na direção ali do centro, para quem sai do aeroporto, passa pelo Ibirapuera, na direção do centro tá travado, porque é o seguinte. Robson mandou mensagem para cá e disse assim, ó. 23 de maio, sentido centro, está fechada agora para a retirada de dois caminhões com excesso de altura, ali na altura do Ibirapuera, ali na passagem pelo Ibirapuera. Então não passavam pela ponte que tem antes do Ibirapuera ali, e de acordo com o Robson, uma das pontes, e ele não especificou exatamente qual, mas o fato é que a 23 foi fechada para que esses dois caminhões fossem tirados dali. E aí complicou ainda mais o trânsito, que já estava ruim, né? Ele falou na sequência, ó, tô no sentido contrário, chegando aqui no aeroporto de Congonhas e o trânsito já tá parado desde aqui, no sentido do centro. Então tá travadaça 23 de maio, vamos ver se eles conseguem retirar os caminhões grandões ali, com excesso de altura, o mais rapidamente possível, né? Para que o trânsito possa fluir ali na 23 de maio. Tô dando uma olhadinha aqui em outras mensagens para ver se a gente tem mais mensagens a respeito disso. Tem sim, né? Tô dando uma olhadinha num vídeo enviado por um outro ouvinte nosso. Ouvinte com o telefone final 0446. É isso aí, os caminhões estavam lá atrapalhando todo mundo com excesso de altura. E aí o trânsito ficou uma porcaria, né? Tudo travado realmente nos dois sentidos, mas sobretudo no sentido ali do centro da cidade. Obrigado pelas mensagens, tá? Os ouvintes mandando mensagem pra cá. Ó, Marcos Roberto, Avenida Ibirapuera, parada na altura da rua Ibijaú também, sentido Zona Sul. Até o shopping tá tudo travado. Obrigado pela mensagem, tá bom? Marcos Roberto também escreveu aqui no 999-592-100. Daqui a pouquinho a gente traz mais informações do trânsito pra gente. O Adriano foi o outro ouvinte que falou a respeito dos caminhões ali no Corredor Norte-Sul, na 23 de maio. Valeu, Adriano. Obrigado pela mensagem. Daqui a pouquinho tem mais, tá? Mais do trânsito para você aqui na Band News FM. Durante todo o Band News São Paulo, também muitos destaques do trânsito na capital paulista e nas principais rodovias. Quem nos acompanha pela live pode perceber que a situação ali na Doutor Arnaldo, a gente tem uma câmera ali em cima, que pega bem de frente ali a Doutor Arnaldo, nos dois sentidos tem muito trânsito, hein? Tem muito trânsito também naquela região da cidade, tem muito carro por lá. Daqui a pouco a gente traz mais destaque para você também. Vou falar do tempo e da temperatura também aqui na Band News FM. Ó, mais uma por agora. Trânsito intenso na Rodovia dos Imigrantes, próximo ao Expo Imigrantes. CT fechou as duas entradas, piorou um pouco a situação por aqui. Tá ruim também por ali, hein? Na Rodovia dos Imigrantes, na chegadinha a São Paulo. Obrigado pela mensagem, tá bom? Ouvinte com o telefone final 6821. 4h43. Band News FM. Oi, sou eu, Juliana Paz, para dizer que qualquer um de nós pode ter aquele dia de sorte, não é? Mas com o Atacadão, em vez de um dia só, você pode ter um mês inteiro. Promoção Parceirão na Sorte, nos 62 anos do Atacadão. Concorra a R$ 62 mil reais por dia e a mais de R$ 300 mil reais em vales compras. E no final, a mais 10 prêmios de R$ 100 mil reais. Com o aplicativo Atacadão, as suas chances dobram. Cadastre seus códigos promocionais em aniversarioatacadão.com.br e participe. Atacadão, lugar de comprar barato. Consulte o regulamento completo no site. Se você tem uma dívida do FIES, faça como a Gleiciana, moradora do Distrito Federal. Renegocie sua dívida pelo aplicativo do seu banco. Eu sou a única dos meus irmãos que conseguiu fazer faculdade.
O FIES significou a realização de um sonho. Não consegui conciliar os estudos, o trabalho e os cuidados com a minha filha. Então não consegui pagar as prestações. E agora eu posso continuar investindo na minha família e no meu negócio com muito mais tranquilidade. Para ajudar mais de 1 milhão de brasileiros endividados com o FIES, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o Desenrola FIES, que concede descontos de até 99% no saldo devedor. Faça uma simulação pelo aplicativo do Banco do Brasil ou da Caixa. Juntos vamos reconstruir o seu futuro. Ministério da Educação. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Agora é o Grande Prêmio do Japão de Fórmula 1. A quarta prova da temporada chega com as Ferraris competindo na ponta. Aqui, a narração de Odinei Edson. Bandeira quadriculada para Carlos Sainz em primeiro. É na madrugada deste domingo, a partir da 1h20. Cola junto, aqui na Band News FM. Oferecimento Stone, um novo modo de botar pra girar. Heineken 00, claro, com a Claro você se conecta mais com a velocidade. E McDonald's, quando o Mac te pega, pega um Mac. Quatro horas 46 minutos. Sobe para 1.044 o número de mortos por dengue no Brasil somente neste ano. Ontem o país ultrapassou a marca de 1.000 óbitos pela doença em 2024. Segundo o Ministério da Saúde, mais de 1.500 mortes são investigadas porque podem também ter relação com a dengue. Os casos prováveis passam de 2.700.000 desde janeiro. Recuo na balança comercial brasileira. A gente volta a Brasília agora com Márcio Rocha. Apesar do saldo positivo registrado em março de 2024, os dados divulgados pelo Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços mostram que houve uma queda no índice na comparação com março de 2023. Na ocasião, o saldo da balança comercial foi de US$10,750 bilhões, o que representa uma queda de cerca de 30% na comparação entre os dois períodos. No mês passado, a balança comercial foi positiva, sendo que as exportações somaram quase 28 bilhões e as importações cerca de US$20,5 bilhões. Assim, a balança comercial do mês passado teve um resultado de cerca de US$7,5 bilhões. Um levantamento traz dados dos ataques à imprensa brasileira. Detalhes com João Pedro Melo. O relatório da Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão contabiliza pelo menos 111 casos de violência não letal contra 163 jornalistas e veículos de comunicação. O número teve uma redução de 19% com relação aos registros de 2022 e de 23% na quantidade de vítimas. Além disso, os dados apontam que no ano passado, a cada 3 dias, a imprensa brasileira sofreu algum tipo de ataque. Os dados foram apresentados pelo presidente da ABERT, Flávio Lara Rezende, e ele destacou que as agressões virtuais devem cessar com uma espécie de regulação das redes. Enquanto não tivermos formas muito claras de punição, eu acho que continuaremos a ter esses ataques. Você imagina, nós tivemos em 2022 2.900 ataques por dia. Você imagina, isso é inacreditável, um negócio desse. Então, é muito importante que tenhamos uma forma do Congresso Nacional conseguir punir de alguma forma isso. Tem fuga de presos no Espírito Santo, destaque de Ana Fucci. Foi recapturado na manhã de hoje o 5º preso do grupo de 11 detentos que fugiram do complexo penitenciário de Xuri, em Vila Velha, na tarde da última terça-feira. O homem foi encontrado durante uma abordagem da Polícia Rodoviária Federal a um ônibus em Viana, na Grande Vitória. Agora, 6 permanecem foragidos. Os internos fugiram da fábrica de sapatos instalada na unidade prisional. Eles cerraram cadeados utilizando ferramentas da própria fábrica e tiveram acesso ao portão externo da penitenciária. A corregedoria apura circunstâncias da fuga. A pasta informa que atua em conjunto com as demais forças de segurança para identificar o paradeiro dos foragidos e aumentar as chances de recaptura.
Vamos falar de futebol agora na Band News FM. Diga, Lucas Belotti. Brasil foi mantido na quinta posição do ranking da FIFA de seleções. A entidade máxima do futebol atualizou hoje essa lista depois dos últimos amistosos que foram disputados no fim do mês passado. Jogos esses que o Brasil venceu a Inglaterra e acabou empatando com a Espanha. A liderança do ranking segue da Argentina, atual campeã do mundo. A seleção venceu Costa Rica e também El Salvador nessa última data FIFA. A única alteração no top 10 do ranking da FIFA foi envolvendo Bélgica e Inglaterra. Os belgas ultrapassaram os ingleses, pulando da quarta para a terceira posição do ranking. Fechando o top 5, a única que não foi citada é a vice-líder do ranking, a seleção da França. Quatro horas e 50 minutos, a gente tem falado já há um bom tempo por aqui de um evento muito bacana que vai acontecer em São Paulo. E a Band News FM, claro, vai prestigiar. É o Legends in Town. Vamos saber mais um pouquinho. Como nasce uma lenda? Nasce do improvável, do inigualável. Criadora e CEO de um dos maiores impérios multimídia dos Estados Unidos. Apresentadora, atriz, produtora, filantropa. Oprah Winfrey. Pela primeira vez no Brasil, como speaker. Legends in Town. Dia 10 de abril no WTC São Paulo. A cobertura completa você acompanha aqui na Band News FM. Muito legal, vale a pena conferir, tá? Gente, no comecinho do jornal eu falei a respeito da Petrobras, né? O presidente da Petrobras, Jean Paul Prats, que deve conversar amanhã com o presidente Lula após pedir uma reunião para tratar justamente da permanência dele na estatal. O encontro foi solicitado por ele, de acordo com a nossa colunista da Band News FM, Mônica Bergamo. E aí hoje, no X, o Jean Paul Prats, presidente da Petrobras, fez um post lá com uma imagem, ele postou uma imagem recortada, né, um print de uma tela, de uma conversa de WhatsApp, entre possivelmente um assessor dele e alguém que entrou em contato com o assessor. E aí essa pessoa, querendo saber a respeito do futuro de Jean Paul Prats na Petrobras, a imagem está na nossa tela, quem nos acompanha pela live pode ver, pergunta para o assessor o seguinte: Jean Paul vai sair da Petrobras? Foi bem direta a pergunta, inclusive, né? Aí a resposta é essa: acho que após as 20 horas e 2 minutos, vai para casa jantar. E amanhã às 7h09 ele estará de volta à empresa, pois sempre tem agenda cheia. Bom, usou aí de uma graça para responder a pergunta sobre uma eventual demissão ou pedido de demissão de Jean Paul Prats à Petrobras. E o próprio Jean Paul Prats publicou isso na mídia social. Bom, por enquanto parece que está tratando com naturalidade as questões que tem a resolver com o presidente Lula. Vai para casa jantar depois das 8 horas e 2 minutos, portanto. Bom jantar para o Jean Paul Prats, presidente da Petrobras, e amanhã 7h09, hein? Por volta de 7h09, de acordo com a publicação, estará de volta a Petrobras. Mas vamos ver, né? Se ele vai manter o bom humor depois da conversa com o presidente Lula. O mais rapidamente possível é a intenção de Jean Paul Prats conversar com o presidente da República, porque ele tem se sentido desprestigiado na presidência da empresa. 4 horas e 53 minutos. É tempo da gente se encontrar. Vem pro Rubaiá. A vida é feita de momentos. Hoje é o dia que é o lugar. Vem pro Rubaiá. A gente se encontra na Figueira e no Rubaiá. É tempo de encontros e reencontros. Esperamos você na Figueira e no Rubaiá. Grupo Rubaiá.com. Descobrindo com vocês as vantagens de abastecer o carro Flex com etanol.
Sabia que é bom até pro Brasil? Explica, o etanol que a gente usa é 100% feito aqui, gerando empregos de ponta a ponta na produção. E a tecnologia pra fabricar etanol é totalmente nacional. É do Brasil, gente, viu? Não é só no preço que o etanol é bom. Vai de etanol! É bom pra você, pro carro, pro Brasil e pro planeta. Vai de etanol! Você sabe quem é a Guima Conseco? É a empresa que cuida do seu bem-estar há mais de 35 anos, oferecendo soluções e serviços em facilities para você e para o seu negócio. Mesmo que discretamente, ela atua no dia a dia, fazendo por você. Quer saber mais sobre a Guima? Visite o site www.guimaconseco.com.br e conheça a sua melhor parceria. Radoshka, uma comédia friamente calculada com Marisa Hort e Tânia Bondezan. Imagine duas cuidadoras que são capazes das atitudes mais insólitas para manter o seu emprego. Rir ainda é uma das melhores formas de curar enfermidades. Venha se divertir com Marisa Hort e Tânia Bondezan, brilhando nessa peça montada e premiada em mais de 12 países. Radoshka, uma comédia friamente calculada no Teatro FAAP. Apoio Cultural Instituto Bandeirantes. Seu caminho. R$4,56, tem destaque do trânsito agora, Guilherme Gimenez. De volta na Band News FM, falando agora da Marginal Pinheiros. Para quem vai no sentido da Zona Sul, trânsito intenso com redução de velocidade da Raia Olímpica da USP até a chegada à ponte Cidade Jardim e também pontos de lentidão da aproximação com a Estaiada até a chegada quase à ponte Transamérica. Caminho que ajuda pelo menos ali entre a Vila Olímpia e a aproximação com a Avenida João Dias é o trajeto sendo feito pela Berrini, Chico Zaidan e Cecília Lotenberg. Atenção, taxista, em caso de extravio, roubo ou dano ao equipamento do SP Táxi, faça um BO e entre em contato conosco. Assim você evita prejuízo e mantém suas corridas em dia. SP Táxi sempre com você. Daqui a pouquinho tem previsão do tempo completa para você no Band News São Paulo, segunda edição, mas eu falo rapidamente a respeito de uma onda de calor no interior do estado, sobretudo, tá? O interior do estado terá um mês de abril mais quente, com temperatura máxima que pode chegar a 35 graus. Centro-Oeste Paulista terá dias mais quentes que o normal durante esse mês. Já as temperaturas na faixa sul do litoral ficarão um pouquinho abaixo da média. É um recado da Defesa Civil do estado de São Paulo, que divulgou um levantamento para as condições meteorológicas para o mês de abril em todo o estado, em todo o território paulista. Esses dados apontam que o centro-oeste do estado deve registrar, portanto, temperaturas com máximas que podem chegar a 35 graus. O calor atípico para essa época do ano poderá atingir cidades das regiões de Araçatuba, Marília e Presidente Prudente. Para as regiões da faixa mais ao norte, Barretos, Franca e Ribeirão Preto, além da faixa leste do estado, as temperaturas serão um pouco mais atenuadas. Por exemplo, a capital poderá registrar 30 graus. É atípico para essa época, uma temperatura relativamente bem menor, se a gente levar em consideração essas que devem atingir o centro-oeste do estado. Para a faixa do litoral sul, os termômetros devem registrar temperaturas mais amenas também, um pouquinho abaixo dessa média. E na região centro-oeste, temperatura mais elevada, como eu disse, passando ali dos 35 graus, sobretudo nas regiões de Araçatuba, Marília e Presidente Prudente. Daqui a pouquinho, portanto, no Band News São Paulo, segunda edição, como eu disse, previsão do tempo completa para você, na cidade de São Paulo e também na região metropolitana. Você vai ficar sabendo a respeito do tempo e da temperatura. Manda sua mensagem para cá, 999-592-100, é o número do nosso WhatsApp. Quer falar do trânsito? Compartilhe a sua informação com os outros ouvintes, é sempre muito importante, tá? 999-592-100 é o nosso número. 4h59.
4:59, fim de papo, eu vou nessa, hein? Você fica agora com os principais destaques da sua região, encontro marcado comigo amanhã às 16h, combinadíssimo? Até lá então, tchau gente! Tem sempre algo acontecendo ao seu redor. Por isso, encontre a excelência nos pequenos detalhes que fazem a diferença. Com o BTG, você investe na excelência que está em você. Conte com a assessoria especializada, atendimento humanizado 24/7 e mais de 1000 opções.